Bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui. Convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares. Eu agradeço de coração. Estou de volta com mais um vídeo, mais uma receita de culinária, mais um docinho. Vou partilhar com vocês um delicioso pudim, que é chamado pudim caseiro da avó. De facto, é muito saboroso e é super fácil de fazer. Eu vou usar o liquidificador para misturar os ingredientes todos, mas podem usar uma batedeira se quiserem, ou mesmo à mão, que é muito fácil de fazer, mas é delicioso, faz-se num instante. Depois, o que demora mais é que ele fique completamente frio, para depois o desenformar. Não convém nada desenformar um pudim quente porque ele vai se desmanchar todo. E posto isto, bora lá para o vídeo para eu partilhar esta deliciosa receita com vocês. Vou fazer então o pudim que disse no início do vídeo. O que é que vamos precisar? Primeiro, uma forma já untada. Eu já untei esta com caramelo. Podem fazer o vosso caramelo no fogão. Em algum robô, na Bimby, por exemplo, ou então usar de compra. Embora o caramelo tem que ter alguns cuidados, fazê-lo no fogão para não deixar queimar, mas é uma coisa que é básica e fácil de fazer. Mais ingredientes: 6 ovos, 150 gramas de açúcar, 500 ml de leite, 2 colheres de sopa de farinha maisena. E eu esqueci-me do ingrediente e vou buscar agora, que é o vinho do Porto. De vinho do Porto, vai ser então um cálice. Eu vou usar um liquidificador, parcerias com a Silva Pereira Neves, vou usar este utensílio da tartaruga. Eu vou colocar tudo aqui e depois vou bater para ficar mais bem misturado. Mas se não tiverem o liquidificador, podem fazer este preparado todo à mão com uma vara de arames ou até uma batedeira. É muito fácil. Então, 6 ovos cá para dentro, 150 gramas de açúcar. Vou colocar já a farinha, que são 2 colheres de sopa de farinha maisena. Eu não vos disse, mas vou cozer o meu pudim. Quase sempre eu cozo numa panela comum no fogão. Podem cozer numa panela de pressão, ou se quiserem podem cozer no forno em banho-maria. Eu vou cozer em banho-maria, mas no fogão. Vou adicionar o vinho do Porto. Um cálice. E agora então o leite. Os 500 ml de leite. E temos os ingredientes todos prontos. Vou levar então ali, vou bater isto com o liquidificador e depois é só colocar na forma. É super fácil de fazer e é muito bom. Este pudim fica muito bom. No canal já existem várias versões: pudim francês, pudim de ovos. Tenho algumas versões de pudim. Cá em casa somos fãs de pudim e é uma coisa que eu faço algumas vezes. Este é um tradicional pudim, mas chama-se pudim caseiro da avó. Vamos levar isto para bater. Vou ligar o liquidificador e vamos misturar isto bem misturado. Mistura pronta, foram só uns 2 minutos. E agora vou colocar aqui dentro da forma com o caramelo. Vamos ver, este pudim até fica bastante grande. Eu já tenho esta forma há muito tempo. Quero ver se compro uma um bocadinho maior. Vamos tapar.
E agora, já tenho ali uma panela a lume, vou colocar lá a água que já ferveu, até meio da forma, e depois vamos deixar cozer o pudim. Coloquei aqui a panela no, em cima do fogão, já tenho aqui a forma e agora vou colocar a água. A água está fervida. Até meio, para depois ela não entrar dentro da forma, porque iria estragar então todo o pudim. Certifiquem-se de que de facto está bem fechado. Vamos, primeiro vou pôr isto no lume mais alto e depois vou pôr no mínimo e vou deixar cozer entre 25 a 30 minutos. É consoante, se calhar ao fim de 25 minutos até estará cozido. Normalmente os pudins que eu faço demoram sempre cerca de 25 a 30 minutos, é isso que eu vou fazer hoje. Vou então ligar, vou deixar levantar fervura, porque vai ser mais rápido, porque a água já está quente, e depois vou pôr no mínimo e deixar cozinhar o pudim. Temos então o pudim pronto, demorou cerca de 30 minutos a cozer e está aqui com um aspecto maravilhoso e é super delicioso e muito fácil de fazer. Temos então o nosso delicioso pudim, está muito bonito e é muito fácil de fazer, como eu vos mostrei no vídeo, como partilhei com vocês esta deliciosa receita. Este pudim caseiro da avó é mesmo maravilhoso. Eu vou pousar que está pesado. Eu fiz ontem da receita, como vocês devem ter percebido, hoje é o dia seguinte. Deixei-o arrefecer, cozi-o em 30 minutos. Numa panela no fogão, como vocês viram, deixei arrefecer e depois, quando estava frio, levei ao frigorífico e acabei de o desenformar agora para vocês poderem ver como é que ele fica bonito e é super delicioso com ingredientes muito básicos. Espero então que tenham gostado de me ter acompanhado em mais uma receita, mais um vídeo culinário feito com todo o amor e carinho para vocês. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like. Subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. Temos sempre dois vídeos por semana, um à segunda e um à sexta. A quem já o fez, o beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!